E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ontem a gente tava fazendo aquele conteúdo, a cada morte, 10 caixas, divertidamente 2. Durante aquele nosso conteúdo, tiveram dois profits absurdos. Primeiro profit absurdo, que a gente já fez um vídeo sobre isso, aquele inscrito que abriu a caixa de $1,30 e ganhou uma luva de $4 mil, trocou por uma Butterfly Fade. Já foi feito vídeo sobre isso. E também rolou praticamente simultaneamente outro profit que foi feito pelo mano Frajola. Estamos aqui na conta dele. Diz ele que depositou ontem $50 e fez esse profit. Qual foi o profit? Esse profit aqui na Saulo Mini. R$1,50 custa a caixa Saulo Mini. O Frajola ganhou a M9 Gama Doppler de R$1.717. É, ontem tava $1.729. Ele pegou o Probably Fair 99994, que premiou ele com a M9 Gama Doppler. E o mais sinistro foi o valor que ele diz ter depositado, que a gente vai conferir agora se é verdade. Junho 23, 1h20 da manhã e 1h28 da manhã. $17.98. Mano, não chegou nem a 50. Ele depositou $42. Ele depositou um agente, soldado de rua. Outro agente, sepultura. Uma Alp Duality. Uma USP Traíra. E uma Glock Rainha do Chumbo. E ele saiu com uma Karambit, que ele trocou, né? A M9 Gama Doppler por uma Karambit Slaughter D. Aqui a conta dele tá em euros, ó, 1.600 euros. Aí teve uma vendida por 1.300, que foi preço de encomenda. Aqui o cara queimou a skin mesmo e foda-se. Mas aqui, ó, 1.600, 1.600. Estamos falando de uma skin de R$9.468. 40 doll pra R$10 mil, né? E diz ele que pra melhorar ainda mais a situação dele no Profit, a Karambit que ele ganhou veio com algo especial. Vamos ver o que é esse algo especial? Diamante no playside. Não tá muito com diamante no playside como ele falou, tá só a ponta do diamante. Creio eu que isso não vai dar overpay nela, mas não tira o fato dela ser uma Karambit Slaughter Factory New, que vale sim seus R$9.500. Linda essa faca. Coração! Pela aquela lista de overpay, o coração tinha algo de overpay nele sim. Pela aquela lista, eu lembro que tinha algo de overpay no coração. Aqui, esse coraçãozinho aqui no playside, ó, pega a visão. Não sei quanto, mas algo tem. Qual o pattern? 336, float 0.05. 40 doll virou uma Karambit Slaughter Factory New de R$9.500. Fora que ele podia ter saído mais forte ainda. Ele ganhou uma Bowie Lore aqui de 170 doll, estourou um Probably 9969 na caixa Snipe, só que ele, não vou julgar porque eu fiz algo semelhante também hoje, mas ele não saiu satisfeito com ela e quis mais. Vendeu pra tentar abrir mais caixa, acabou não vindo mais nada, mas nada tira o fato de Frajola ter feito $40 em skins e virado essa Karambit absurda. Parabéns, Frajola. E pelo profit dele, conteúdinho que ele gerou aí pra nós, vamos só ver aqui, ele depositou usando o cupom CALVO? É claro que sim, my friend. Só cupom CALVO, ele só usa o cupom CALVO. Então vamos colocar um presente aqui pro Frajola, $300, é isso mesmo. Cupom CALVO, 30% de bônus, 300 vai virar 390 e eu vou tentar forrar algo top pra você, Frajola. Primeiramente, eu vou tentar pegar um agente de CT e um agente de TR pra você, que eu vi que você depositou seu agente de CT e de TR. Só que a gente vai dar uma mupada neles. Vai ser uns agentes mais foda que não vai pegar. Mano, vamos lá. O que a gente vai tentar buscar aqui? Primeiramente, agente Sir Blood. Dá pra querer ele ou a gente tem que ser mais humilde? 4 doll pega ele, será? Será que 4 dolinho pega ele? Eu queria ganhar os dois agentes de CT e de TR apenas com o bônus. A gente depositou 300, o cupom CALVO jogou para 390 por causa... Ai, 94.
por causa dos 30% de bônus do cupom Calvo. Saulo joga 5 doll. 5 doll então, 4.46. Porra, eu quero que pague só o Sir Blue de Miami Daryl aqui no bônus. Só ele. Ah, que é isso? Tá skipando red pra vir a luva, pô. Duas últimas tentativas com o bônus. Sete, sete, sete. Mano, 4% não pagou até agora. Pula pra luva já direto, pô. Não, eu queria um agentezinho, pô. Ah, eu vou pular pra luva, hein? Só mais uma. Vamos na luva, então. Ai. Tá lá, velho. Eu juro que eu cliquei sem querer. Vocês acreditam? Foi um sem querer querendo? Foi. Cadê? Eu preciso de um agente de CT pra ele agora. Agente de CT é um pouco mais barato, né? Aqui, o brasileiro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, o agente não tá disponível, meu Deus do céu. Calma, eu preciso de um agente, velho. Cadê? Ava. Pode ser a Ava. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. Sai pra lá, Ava. Dê espaço para a Luv Slaughter. E eu vou assim, ó. Por favor. Eu vou assim, velho. 20 dó cada tilhambaço. Paga rápido. Por favor, paga rápido. Mano, pior que a gente não tem muitas tentativas, né, mano? Pior que eu ia na luva mesmo aquela hora. Vou ser mais humilde, velho. Vou ser mais humilde aqui, assim. Vou ser mais humilde. Qualquer luva tá lindo. Mano, por que eu tô dando tiro de 20 fucking dólares? Alguém me explica? Eu tô muito agressivo. Nossa. Errei o timing dos bagulho, hein? Canalhas. Errei o timing dos bagulho, eu fui nessa porra desse agente aqui. Nem quero esse agente de merda. Quero uma luva vermelha. Ai, meu Deus do céu, velho. Mano, eu sei que eu já ganhei pra ele o agente. Só que... ah, agora dá o grito, né, o... dar um tiro num agente de CT, só que eu quero uma luva pra ele. Já tem luva? Oh my god! Vou dar um tiro num agente. Ah, nem fudendo. Apagou!
Calma aí, eu queria uma luvinha pra ele, guys. Mano, queria uma luvinha pra ele. Deixa eu ver se ele já... Se ele já tiver luva, tá ótimo. Mas eu não sei se ele tem luva. Ah, ele já tem luva. Ele tem uma luva, inclusive, deveras absurda. Melhor do que a que eu iria pegar pra ele, de qualquer forma. Mano, ganhamos pra ele aqui um agente de 83 euros e o outro de... Não foi bom, não foi bom não. 15 euros, 83 mais 15, 98 euros. Ganhamos aqui 500 e pouco. Eu tentei ganhar um bagulho mais foda ali pra ele, errei os timing dos tiros, mas o que realmente a gente veio mostrar aqui foi o profit sinistro que ele fez com as próprias mãos, que foi a Karambit Slaughter, ou melhor, a M9 Slaughter, a M9 Gamma Doppler, que ele trocou pela Karambit Slaughter. E aí eu coloquei um presente pra ele aí, tentei buscar uns bagulho, não deu certo que eu tentei buscar, mas os dois agentes eu peguei. Peguei os dois agentes, que era justamente coisas que faltavam no inventário dele, ó. Ele ainda tem aqui M4, ele tem AK, ele tem M4A1, M4A4, AK, faca pra caralho, luva pra caralho. Os agentes ele não tem porque ele depositou os agentes. Aí agora a gente deu um upgrade até nos agentes dele, pegamos o agente mais caro do jogo e a agente AVA aí pra ele, que acabou de chegar. Então agora ele já tem novamente agente de CT e agente de DR. Infelizmente não foi aquele profitaço que a gente esperava, mas tá valendo. Pro inscrito foi 100% de lucro aí. E é isso, csgo.net cupom calve. E só vou mostrar novamente aqui a Karambit dele, que ele ganhou depositando 40 dólares. 9.500 reais com depósito de 40 dólares. Mano, 40 dólares dá mais ou menos 200 reais. Deixa eu ver qual que foi a proporção de lucro dele. É 9.500 dividido por 200. 47 vezes o que ele depositou voltou. 47 vezes. Não foi fácil o que ele fez, não, viu, Blan? Foi difícil, mas ele conseguiu. Chama no profit do inscrito. Dale!